Boa noite! Boa noite e bem-vindos a mais um dia da Convenção de Fé 2015 da Igreja Maná! E tem sido uma convenção de novidades, novidades a nível musical, desde o rap até ao fado, toda a gente tem ouvido o recado de Deus. Tem sido também novidades a nível das t-shirts, a nível da sala da palavra, novidades ontem com o 3D e quem sabe que mais novidades nós temos para esta grande convenção de fé. Sabe uma coisa? O que não é novidade é o recado de Deus que tem sido transmitido todas as noites para nós, por aquela pessoa a quem nós devemos, com o nosso aplauso, com o nosso carinho, com o nosso respeito, receber o apóstolo, presidente, fundador da Igreja Maná, apóstolo Jorge Tadeu. Glória a Deus! Boa noite, povo de Deus! Diga aleluia! Glória a Deus! Nós estamos a viver momentos históricos e Deus está a abrir portas completamente escancaradas para grandes bênçãos. E de certeza que não é só para a igreja, mas é para toda a igreja, toda a família Maná, espalhada por todo o mundo. Bem-vindos quem estiver lá fora, em qualquer país, através da igreja online. Para eles também, uma salva de palmas. Reunimos uma vez por ano, aqui no Tujal, no lugar de Deus, para vir buscar a Deus, para que Ele nos dê direção pessoal. É muita coisa que é válida fazermos, mas se formos pela direção, dirigidos pelo Espírito de Deus, nós não vamos perder tempo a fazer coisas que não interessam, vamos direto ao alvo que Deus tem destinado para ti e para mim, glória a Deus. Vimos também perceber a unção, o fogo do Espírito, porque é não por força nem violência, mas pelo Espírito de Deus. E temos sido muito abençoados com a presença do Espírito Santo de Deus, como nunca no nome de Jesus. Quem é que pode dizer aleluia? E também, ao longo desta semana, eu vou dando o recado a Deus, é? Aquilo que Deus tem para falar com toda a família. E hoje o recado é acerca dos jovens. Deus conta com os nossos jovens. E desde já eu quero dar os parabéns aos pais dos jovens, dos missionários que estão a fazer um trabalho espetacular, dos professores da escola de crianças, como é que chama? Escola infantil, que fizeram com que as crianças se transformassem nos melhores jovens do mundo, e claro, para todos os pastores. E hoje é dedicado aos jovens. Aleluia! Deus, desde o ano passado até este ano, nós pusemos mais de 100 missionários a tempo integral. E para o ano que vem, durante este ano até o ano que vem, vamos pôr mais de 200 a 250, no nome de Jesus Cristo.
E por isso, começo já por dizer que o recado de Deus é muito simples para esta noite. É que nós, os mais velhos, temos que apoiar os jovens, porque eles são o nosso futuro. Eles são a bênção que Deus nos deu. Aleluia. Um dos instrumentos para atear o fogo sobre os jovens foi, sem dúvida, o time Curiacos, na verdade, que foi passear quer dizer, foi viajar por tantos países e que, onde nós, a igreja, investimos em equipamentos e etc., mas foi tão bem recebido que glória a Deus por causa disso. E então, eles prepararam para esta noite um clipe de agradecimento a todas as igrejas e todas as pessoas por onde eles passaram. Vamos ver? Então vamos sentar e ver. Eu sou a Samara Tadeu e sou a diretora do projeto do Time Curiacos. Nós quisemos fazer este vídeo para agradecer a todas as pessoas que estiveram presentes e a todas as pessoas também que nos receberam com muito amor e carinho. E vamos também dizer todas as cidades onde nós passámos. E passámos por Coimbra, Porto, Lausanne, Luxemburgo, Holanda, Paris, Faro, Portimão, Covilhã, Pinhal Novo, Évora, Torres Vedras, Entroncamento, Vila Franca, Cacém, Amadora, Cruz, Madrid, Manchester, Londres, Frankfurt, Vila Nova de Gaia, Figueira da Foz, Albufeira, Alvalade do Sado, Almada, Samora Correia, Setúbal, Dafundo, Camarate, Caldas da Rainha, Abóbada, Alvalade, Viseu, Castelo Branco, Tujal, Santa Maria de Feira, Oliveira do Hospital, Praça de Espanha, Marinha Grande, Pai Pires. Obrigado! Pronto, já está. Podem ir embora. Vem o Tiago, vem o Tiago. Essas palmas, vamos embora. Outra vez. Os nossos jovens são os melhores jovens do mundo, posso ouvir aleluia! E agora vou pedir, vou-vos apresentar o time Curiacos, um por um. Vamos começar aqui pela minha lista com a Filipa. A Kátia. A Sara. O Tiago, o Zé Miguel, o Bruno da Mataria, o Maica, a Ana Ruth, a Samara Tadeu, o Zé Diniz, que está ali ao som, o Ricardo Medeiros, está também a trabalhar com a regia câmara. O Daniel de Jesus, Daniel Ramalho, o Alexandre Cara, o Gustavo Soares. E temos o diretor musical, o Rogério Oliveira, diretor artístico, Regiana. E temos também o diretor técnico, que é ali a... como é que chama? A Estela. Então, vamos todos agradecer. E outra vez. E outra vez. Muito bem. Alto, virem-se de costas. Esta é a primeira banda de muitas bandas do time Curiaco. Vamos. Vamos começar. Vamos dar uma salva de palmas. Atenção ao suspense agora. Nossa geração.
Somos a geração que entrou em força sem armas na mão. Nós queremos gritar bem alto que Jesus vai voltar. Missionários, venham aqui para o palco, aqui para o altar. Vamos dar-lhes uma grande salva de palmas. Aleluia! Esses jovens têm à frente e atrás o símbolo da cruz, porque eles têm o sangue de Jesus no coração deles e eles decidiram andar com Deus 100%. Desde a sua juventude, para ir pregar o Evangelho e fazer tudo o que for necessário. Alguns deles já são pastores, outros são técnicos, é todo aquilo que for necessário e onde for necessário ir. Mais uma vez, glória a Deus. Aleluia. E eles são radicais para Jesus.
somos cristãos. Nós somos os tais. Nós somos cristãos radicais. Nós somos cristãos. Nós somos os tais. Nós somos cristãos radicais. Quem é que está salvo? Diga agora comigo. Aleluia. Aleluia. Vergonha do nome de Jesus, diga glória a Deus, glória a Deus. Quem é que acredita que a Bíblia é a verdade, diga agora amém, amém. Quem confessa que Jesus é o Senhor, levanta as suas mãos e canta lá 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 e bate as suas palmas. Quando eu disser agora é lá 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 lá. Agora. Quem é que acredita que Jesus vai voltar? Dá um brado de júbilo. Quem é que quiser servir a Deus, diga hosana. Hosana. Quem confessa que Jesus é Senhor, levanta as suas mãos e canta lá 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 e bate as suas palmas. Quando eu disser agora lá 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 lá. Nós somos os tais. Nós somos cristãos radicais. Nós somos cristãos. Nós somos os tais. Nós somos cristãos radicais. Nós somos cristãos. Nós somos os tais. Nós somos cristãos radicais. Uau! E agora vou pedir aqui aos nossos missionários jovens maravilhosos que se encostem um bocadinho para ali, que nós vamos deixar o Bispo Zé Rações, que ainda não é velho, mas também já não é novo, e vai cantar para nós de lá de Córdoba, da Argentina. Vamos então assistir. Eu sei que tenho uma missão, uma chamada por fazer, levar Jesus à multidão, sem ter vergonha de dizer. Todo que crer e for batizado e o confessar não será condenado. Eu ponho a minha mão e Deus cura o enfermo. E ao nome de Jesus expulso qualquer demónio.
Yo sé que tengo una misión, tengo un llamado por hacer, dar Jesús a la multitud, sin vergüenza de decir. El que creyere fuere bautizado y confesare no será condenado. Yo pongo mi mano y Dios sana al enfermo. En el nombre de Jesús expulsa cualquier. ¿Quién podrá ir? ¿A quién enviaré? Envíame a mí y señales me seguirán. Señor, heme aquí, yo sé, tengo una misión. Envíame a mí y señales me seguirán. Señor, heme aquí, yo sé, tengo una misión. Heme aquí, Señor, envíame a mí y sinais me seguirão. Senhor, heme aqui, eu sei que eu tenho uma missão. Que é para aqui para os jovens missionários. Quem é que quer ver mais jovens juntarem-se ao clube? Então, aqui com o Nuno Bom, vamos ouvir uma música que diz voar com Jesus. E todos os jovens até aos 30 anos podem ficar aqui e vocês sigam à espera deles. Jovens, venham aqui ao altar, vamos embora. Onde posso voar? Aqui não vou temer, pois eu sei, vou vencer. No lugar não há dor, só sinto o teu amor. Não dá pra desistir, teu amor me faz sorrir. E é tão bom! É tão bom ter-te aqui, nos teus braços ficar, estar contigo e voar, e voar. E eu vou voar, e quem não me salvar, e eu vou dizer, com Jesus eu vou vencer, vou subir. Essa luz e guia o meu viver, estrela que conduz minha vida ao teu ser. Hoje eu canto pra ti e não posso parar. Enquanto eu existir, sempre te irei louvar. Vá lá, os braços! É tão bom ter-te aqui.
E agora sim. É tão bom ter
Chegou a vez do rap aí! Quem gosta de rap faz barulho aí! Viva o sobrenatural! Na fé! Seja fiel até o final! Com fé! Tome posse do que é teu! Essa é a promessa da palavra de Deus! Minha fé está naquilo que acredito, no sangue derramado na cruz, no Jesus Cristo está no ar, me respiro, no sol que me aquece, vive nas promessas, minha fé, fortalece minha fé, o maligno tenta abalar, mas ninguém vai moldar o meu modo de pensar, acreditar, na fé então, nunca no fracasso, sem fé, representa a face do ilhaço do pecado, minha fé, está edificada na rocha e nem o vento, nem a tempestade destroça. Vitória, no onipotente, quem sempre me amou incondicionalmente. Minha fé, então, na bem-aventurança, e pela obediência alcançarei a minha herança. Serei exaltado por toda essa campanha, terra por cabeça e não por causa. Vitória eterna na fé, na fé. Só quem é, vai viver pela fé. Na fé, viva o sobrenatural. Na seja fiel até o final. Com fé. E tome posse do que é teu. Essa é a promessa da palavra de Deus. Pela fé, Noé construiu a arca. Constituiu a salvação de sua casa. Por ser fiel. Por ser temente a Deus. Noé é o herdeiro da justiça. Vivendo a fé. Pela fé, Abraão foi chamado, obedeceu. Quando postou a prova, seu Isaac ofereceu. Sara. Pela luz, com idade avançada, semeou a fé, colheu a graça desejada pela fé. Moisés, o mais vermelho, atravessou. Os homens jejuaram quando Daniel orou. As muralhas de Jericó ruíram. Como a pedra, Davi derrotou Golias pela fé. A morte jamais alcançará. Vida com mudança, Jesus creio entregar. Pela fé, todo mal cairá contra ti. Caminhe sobre as águas se o mar não se abrir. Na fé, na fé. Só quem é, só quem é. Vai viver pela fé. Na fé, viva o sobrenatural. Na fé, seja fiel até o final. Com fé, tome posse do que é teu. Essa é a promessa da palavra de Deus. Então ouça a palavra, ouça a palavra. Fortalece a fé, fortalece a caminhada. Ouça, ouça, ouça a palavra. Fortalece a fé, fortalece a caminhada. A mente e o espírito sempre travam guerras. Não deixe duvidar, não deixe brecha. Seja perseverante, clame a Deus a todo instante. Veja Cristo em você, nos seus olhos e se positiva. Pela fé, que ela vence o mundo. Seja um santuário, vencedor e puro, viva. Pela fé, que ela vence o mundo. Jesus Cristo é o maior. Vem maior que tudo, sem entender, viver. Tem que acreditar, o milagre vem de Deus. Não tem que explicar. Nas suas orações lança ele seus alvos. Você e sua casa serão exaltados. Na fé, na fé. Só quem é, só quem é. Vai viver pela fé. Na fé, viva o sobrenatural. Na fé, e seja fiel até o final. Com fé, tome o posse do que é teu. Essa é a promessa da palavra de Deus. Na fé, viva o sobrenatural. Na fé, seja fiel até o final. Com fé, tome posse do que é teu. Essa é a promessa da palavra de Deus. Na fé, viva o sobrenatural. Seja fiel até o final. Com fé, tome posse do que é teu. Essa é a promessa da palavra de Deus. Aleluia! Eu quero dizer a todo o povo de Deus que esses jovens são os nossos gigantes! E no pé do chão! E o brado de vitória! Olá! Sadraque, Mesaque, Abednego foram gigantes porque não se turbou. Egito foi para o buraco, foi vendido. Esse gigante se tornou governador. Jesus crucificado.
verdade, morreu pros meus pecados. Ao terceiro dia, ressuscitou. Eu sou gigante, o maior dos gigantes vivos. Eu sou gigante. Apareceu, eu vou enfrentar. O gigante está comigo. O gigante está comigo. Ele é Jesus. Com ele fico tranquilo. Ele nunca perdeu. Jesus venceu a morte. Eu sou gigante, o maior dos gigantes viva em mim. Eu sou gigante, não me culpa, eu já venci. Eu sou gigante, o maior dos gigantes viva em mim. Eu sou gigante, não me culpa, o mundo eu já venci. Falar agora ao gigante. Quem é que pode dizer? Eu vou só confiar em Jesus. Sim, eu vou só confiar em Jesus. Eu vou só confiar, pois Deus lutará por mim. Eu quero me bem alto. Não sei para onde ir. Eu não sei o que fazer. Mas eu sei que posso te confiar. Mas eu sei que posso em te confiar. Só o Senhor que pode me ajudar a vencer esta batalha. A minha fé está toda em ti. Eu sei que tu não vais falhar. Tu nunca perdeste nenhuma batalha. Eu vou só confiar, pois Deus lutará por mim. Eu vou só confiar, pois Deus lutará por mim. Aleluia. Eu vou só confiar, pois Deus lutará por mim. Eu vou só Deus vai confundir o inimigo, bem forte. Deus vai confundir, ele vai sim. Deus vai confundir o inimigo, por sua causa ele vai. Deus vai confundir, Deus vai confundir. Deus vai confundir, força lá, Deus vai. Deus vai confundir o inimigo e sai mais que recebeu. Oh, hallelujah!
vai confiar em Jesus e diz: eu vou vencer, eu vou vencer, porque se Deus é por mim, ninguém, nada pode ser contra mim. Dá um prato de júbilo. Gigante e diz: Jesus conquistou o meu coração. Eu quero dizer à igreja que Jesus conquistou o coração de todos os nossos jovens. Mais ou menos, aleluia. Já saí da lama do pecado, fui salvo por Jesus, de novo fui criado, por Ele rejeitado. Oh, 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 hoje eu tenho o gozo de viver e quero conhecer qual é a solução. Jesus e faça
esta oração. Eu creio que Jesus, eu creio que Jesus morreu em meu lugar, morreu em meu lugar. O seu sangue derramou, o sangue derramou para me salvar, para me salvar. E perdoa os meus pecados, perdoa os meus pecados. E aceita a minha vida, aceita a minha vida. Recebo-te, Senhor, recebo-te, Senhor. Jesus de Nazaré, deu-me salvação. Jesus de Nazaré, conquistou meu coração. Jesus de Nazaré, deu-me salvação. Jesus de Nazaré, conquistou. Perguntar, quem quer ser um modelo para a sociedade? Quem quer ir servir a Deus, dizer ao mundo que só há um Salvador, é Jesus? Então eu tenho aqui os nossos jovens missionários que vos vão dar um certificado, e como você esteve aqui presente, e vai receber a unção desses missionários jovens cheios do fogo. Oi, dê um folheto a cada um. Terão sonhos e visões. Também sobre os cegos, naqueles dias, do meu espírito derramarei. Derramarei fogo, fogo, oh, oh, fogo. Nossos filhos e nossas filhas, para que elas sejam a luz deste mundo, que vai brilhar não só por Portugal, mas por toda a parte do mundo. Oh, aleluia!
mão no peito, fecha os teus olhos e diz assim: Senhor Jesus, derrama o teu fogo sobre mim, para que eu seja uma chama viva que vai incendiar milhares e milhões de jovens. Se transforma-me num anjo de Deus. Oxe, toda a igreja começa a orar em línguas. E agora, Senhor Jesus, enquanto todo mundo ora em línguas, eu convoco esses missionários. São uma grande bênção, um testemunho maravilhoso. Estão a transformar o mundo, para que vão ali abaixo, aí pela vossa direita, comecem a pôr as mãos sobre todos os nossos jovens e declarem o fogo do Espírito de Deus, o fogo de servir a Deus. Vamos então. São sobre todos os jovens. Impõe as mãos. Todo missionário, impõe as mãos. Sobre cada um deles, eu declaro que nenhum deles se perderá, mas cada um destes jovens aqui presentes e aqueles que estão a assistir através dos nossos canais de televisão, nunca mais serão os mesmos. Vão sair desta convenção completamente tocados por Jesus, para ir levar o Evangelho, ser um testemunho a novos e velhos, a todas as raças deste povo. E assim o Senhor nos levará para os confins da terra, pela Ásia, pelas Américas, pelas Áfricas, por toda a parte do mundo. E toda a gente diz comigo: amém. Santo Deus, tu terás sonhos e terás visões e darás contigo a falar e as pessoas te ouvirem em lugares onde ninguém te ligava nenhuma, porque o Senhor vai passar a ser contigo e tu vais impor as mãos sobre os doentes, onde quer que tu estejas, na escola, na universidade, em casa, na rua, e o Senhor vai ser contigo, o Senhor vai usar-te a ti. Mas nunca te esqueças, toda a glória, toda a honra é só dele, o fogo é dele.
céu. O povo de Deus. Milhares e milhões. Eu vejo muitos dos nossos jovens aqui a irem comigo por África, a irem comigo pelas Américas Central, do Norte e do Sul, para a Ásia, e ganharmos milhões e milhões de pessoas para Jesus. O fogo! Digam todos comigo, eu tenho uma missão. Eu vou vencer. Eu tenho uma missão. Deus me convocou para a batalha final. Amém. E amém. Aplaudo o Senhor. Desde que conheci Jesus, toda a minha vida mudou. Ele entrou dentro de mim. Eu andava sem esperança, sem alegria de viver. Ele tomou conta da minha vida. Por isso eu louvo.
O Senhor é muito bom. Por isso eu louvo o Senhor e sirvo a Deus. Ei, vamos lá. Se levar com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra, apresentai-vos a Ele com canto, sirvi ao Senhor com alegria. O Senhor é bom, porque o Senhor é bom, porque o Senhor é bom, porque o Senhor é bom. Se levai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra, apresentai-vos a Ele com canto, servi ao Senhor com alegria. Eu vou pregar
evangelho, vamos lá. Pegar o evangelho. Eu vou pegar o evangelho. Eu vou pregar o evangelho. Eu vou pregar o evangelho. Eu vou pregar o evangelho. Dá um abraço, irmão, lá, e diga: eu vou pregar o evangelho. Essa que é a igreja, meu irmão. Jesus de Nazaré, Deus salva
missionário, é missionário, é missionário, é missionário. Todo mundo é missionário, é missionário, é missionário, é missionário, é missionário, é missionário. Aleluia. Eu quero convidar a minha esposa para orar por todas as jovens, porque a Cristina também já foi missionária e eu acredito que a nossa oração é muito forte e poderosa, porque Deus está aqui para que todas as nossas jovens, não só sirvam a Deus, mas sejam sempre assim alegres e felizes, e que demonstre essa alegria em todo o lugar do mundo. Vamos baixar nossas cabeças, ora lá por todas as moças jovens da nossa igreja. Glória a Deus. Vamos todos orar em línguas, amém? Ó Deus, em nome de Jesus, que nós trazemos agora diante do Teu trono todos os jovens, todas as jovens e os jovens diante do Teu trono. E nós pedimos, dás a eles um espírito de sabedoria, um espírito de revelação, para que eles consigam ser verdadeiros homens, mulheres de Deus no mundo perdido. Dá a eles sabedoria para dar a palavra de Deus. E Tu, Senhor, Tu vais confirmar com sinais e maravilhas em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. E agora vamos baixar nossas cabeças, que eu quero orar por todos os rapazes, todos os nossos jovens, missionários e os outros, para que Deus também se use deles. Querido Pai Celestial, Santo Espírito, Jesus, estamos reunidos nesta festa maravilhosa diante de Ti com a Tua presença. Eu também Te peço por todos os rapazes, jovens, para que eles sejam mais que vencedores, sejam um bom testemunho, que sejam fiéis até ao final. No nome de Jesus. Amém. E amém. Há uma música que nós vamos agora adorar a Deus, com uma música que diz que não me esqueço do primeiro amor, nem nunca perderei o primeiro amor. Sabe, é tão fácil ser fiel a Deus quando tudo vai bem, mas quando o diabo ataca, é preciso estar comprometido e com fé. E é preciso levar Jesus até ao final, porque falta pouco. E é mesmo verdade, o mundo está a breve a terminar. Os sinais do fim do mundo são todos aí. E o que conta não é como começamos a corrida, mas como acabamos. Então levante o seu braço para o céu e diga: Senhor, Te seguirei todos os dias da minha vida. Se tão somente me ajuda, não me deixes cair em tentação. Usa-te a mim, Senhor, para ganhar almas, para que elas se firmem na igreja, em Jesus. Amém. E amém. Aplauda, Senhor. Eu não posso esquecer quando Ele me salvou. Amor e andar pela fé.
Glória a Deus. Glória a Deus. Jesus é Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Pelo meu primeiro amor. Conosco. Eu não posso esquecer. Toma no peito, fecha os teus olhos. Eu acredito que Deus já começou a abrir portas, a resolver problemas. Para mim já. Ainda hoje tive um milagre, mas mesmo daqueles muito grandes. E na semana não acabou. E sabes, uma coisa muito importante, nunca podemos esquecer, é quando as coisas correm bem, não é por causa de ti, é apesar de ti. Porque a glória só pode ser de uma pessoa, de Jesus Cristo. Mais ninguém. Só para Ele toda a glória, toda a honra. Aleluia! Como agradecer a Jesus o que fez por mim.
Querido Pai Celestial, louvado seja o teu nome por este lugar onde vimos para estar contigo, receber a tua unção, receber os teus milagres, libertação, mas também receber a tua palavra e as instruções que tens para cada um de nós. E eu acredito, Senhor, que no final desta semana sairemos daqui todos muito mais que vencedores, em nome de Jesus. Amém e amém. Dê um abraço ao meu lado e diga: meu amado, você é um vencedor, um gigante da fé. E podemos sentar. O tema desta convenção é: nascemos para vencer e temos uma missão. Digam todos comigo: nascemos para vencer e temos uma missão. Sabe, esta palavra veio a mim porque Deus me disse que em Mateus 25 fala de talentos. Todos temos talentos. E a história de três homens: dois foram fiéis e usaram os talentos que tinham, que é Deus que dá, e puseram os talentos ao serviço do Senhor. Mas um terceiro não quis saber disso para nada. E Deus ficou muito chateado e disse até que ele foi para o inferno. Mas também disse outra coisa:
todo aquele que usa os talentos ao serviço do Senhor, até o que tem lhe será acrescentado. E quando eu buscava a Deus, semanas antes da convenção, o Senhor dizia-me assim que nascemos para nascer, vocês nasceram para vencer, mas só vão ter a vitória total reservada para vocês se me servirem. Deus tem grandes bênçãos. O que Deus tem reservado para ti, meu amado, é tão grande que não cabe na tua cabeça nem na minha. Eu falo por mim. Quem era eu para que Deus me escolhesse e chegasse onde já cheguei? Se Deus me dissesse isso, eu não ia acreditar. Mas Deus não é só meu amigo, é teu também. E, portanto, estamos reunidos aqui não só para alegarmos-nos, recebemos a unção de Deus, mas também para entendermos o recado de Deus. E hoje foi muito bonito, aqui com os nossos jovens aqui, todos dinâmicos. Digam lá se eles não são uma bênção. É verdade. Sabe, muitos pais hoje choram. Porque com amor criaram os seus filhos, mas não sabendo dos perigos que estão lá fora. Não conhecendo Deus e Jesus, deixaram que escolas e universidades cheias de anticristos transformassem os seus filhos em coisas, por vezes até, uma verdadeira aberração. Mas aqueles que não só ensinam os seus filhos nos caminhos do Senhor, mas criam oportunidades para os nossos jovens servirem, expressarem-se, e irão sempre ter alegrias. E esta é uma geração abençoada. E esta é um dos maiores recados que você e eu podemos ouvir de Deus. Todos nós somos mais velhos. Temos que atentar para aquilo que Deus está a fazer e está a dizer. Devemos encorajar os jovens a servir a Deus, criar oportunidades, criar espaço, abençoá-los. E quanto mais nós, os mais velhos, assim fizermos, mais Deus nos vai abençoar a nós pessoalmente também. Está a ver? Deus podia ter dito assim: bem, eu envio Jesus e Ele é o campeão, por isso vai fazer tudo sozinho. Mas não foi isso que Jesus fez. Ele veio e fez discípulos, não foi? E o que é que os discípulos sabiam? Nada. Todavia, Jesus lhes confiou o poder do alto. Por vezes nós, os pais, e eu também sou pai, ficamos a pensar: não, meu filho não sabe nada, ah, ele ainda é muito jovem, ele ainda é muito pequeno. Mas no final de contas, ele é tão de Deus como eu. Pensa bem nisso. Uma das coisas que mais me comoveu a mim e a Cristo foi ver como esses jovens do time Curiacos foi mesmo de Deus. Deus está mesmo com eles. Não é por eu os ter instituído, mas é porque Deus é que os instituiu. Não é uma bênção isto? E este é o primeiro de muitos times. É muito bom ter este grupo a tocar e a fazer tudo isto, a trazer-nos a glória de Deus. Mas sabe uma coisa? Eles sabem que não vão ser os únicos. Com tantos países para percorrer, você acha que eles vão conseguir por todo o mundo? Claro que não. Mas eles são os pioneiros. Eles estão a abrir o caminho. E nós vamos ter muitos mais grupos como este a percorrer o mundo todo ao mesmo tempo, em nome de Jesus Cristo. E não só em fala portuguesa, mas espanhol, em inglês. E agora também estamos a começar a dar os primeiros passos na Ásia, em Urududu. Eu falo muito bem. Koxarayarabakassara, está a ver? É fácil. Aleluia. Agora, Deus também quer incutir em nós, durante estes dias
que estamos com Deus de forma especial. Um espírito de fé pode levar a mesa, irmão. Leva para casa e tudo. Um espírito de fé. Um espírito de fé. Sabe, por vezes, você já sabe versículos bíblicos, eu também. Mas isso não quer dizer que você já sabe tudo o que está lá. Muito menos significa que você já tem a unção toda que está dentro de um versículo bíblico. Ainda no outro dia estava a ouvir era um irmão, nem era bispo, nem nada, dizer que estava doente num lugar muito longe e que foi parar às mãos um dos livros, o meu livro de cura divina. Só por ler o livro, ficou curado. Portanto, está a ver que a glória não é minha, porque aquela palavra que eu lá pus não é minha, é de Jesus. Mas a palavra de Deus é uma palavra melhor que medicina. Vê bem, a pessoa acredita num comprimido ultra pequeno, porque o médico diz que aquilo vai fazer bem. Mas depois fica com dificuldade em acreditar que a palavra de Deus o cura. E depois vem aqueles médicos, nem todos são assim, mas e aqueles engenheiros e doutores cheios de doutorices, que esquecem que vão morrer, esquecem que não percebem nada disto, e ficam, A ver, é por isso que Deus fez com que eu fosse primeiro engenheiro, porque ele a mim não vai dizer nada, porque eu até tenho obras que o Palermo não tem, e tem mania que sabe tudo e não sabe nada. Toma lá para aprenderes. Ai. Não, meu amigo, a palavra de Deus é uma palavra como que se fosse medicina. Quando uma pessoa aceita essa palavra gera energia dentro de nós. E sara o corpo e a alma, transforma a nossa vida. Aleluia. Oh, aleluia. Bem, fé não é uma teoria. Fé é uma força. Uma força verdadeira. Estou a falar da fé que vence o mundo. Não estou a falar de fezadas. Nem de entusiasmo. Nem de esperança. Nem de misticismo. Velinhas. A ver? Nem um rasgo de heroísmo. Não. Estou a falar de fé que vence o mundo. Vence hoje, amanhã e depois. E é uma fé que eu sei que quando aplico a fé, eu sei que vou ter resultados, porque ela nunca falha. Fé não é pensar assim, vamos ver o que vai dar, ou por mim todos os dias. Isso não é fé nenhuma. Isso é religião. Fé verdadeira põe comida no teu prato. Fé verdadeira arranja uma casa como deve ser. Fé verdadeira dá saúde, não é só cura. Fé verdadeira abre portas, estão fechadas. É essa fé que eu e você queremos e vamos ter cada vez mais e mais e mais. Aleluia. Está na minha Bíblia. Então, Deus quer impregnar o nosso espírito com o espírito de fé. Fé é um espírito. Sabe? Há pessoas que parece que quando acordam de manhã, acordam com um espírito azedo. Então como vai? Então irmão, tudo bem? Sabe, aqueles velhos caquéticos, desdentados. Parece que comem limão todo dia. É um espírito de amargura que está dentro do coração do tipo. A bufatada se calhar sai melhor. Não sei. É um espírito. Fé é um espírito. Espírito de fé. Está a ver? E a Bíblia diz, em 1 João 5, 4, eu estou aqui à espera de uma Bíblia, abra lá aí assim. 1 João é antes da segunda. 1 João 5, 4, e eu vou ler. Porque todo que é nascido de Deus, quem é que está aqui que já nasceu de Deus, porque entregou a vida a Jesus, diga amém. Amém. Todo que é nascido de Deus vence o mundo. E esta é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. Não é dinheiro. Eu conheci um homem há muito tempo. Nós
estávamos ainda a dar os primeiros passos na igreja. E esse homem era um comerciante. E conheceu-me a mim e conheceu outros pastores. E ele ouviu os pastores pregarem que Deus é muito grande, que isso tudo que a gente prega. Mas esses pastores eram uns palintras, uns mendigos, uns murmuradores. E então ele nunca se converteu. Um dia conheceu-me e, sem eu dar conta, foi-me espiar e ver como é que eu era. Passados uns tempos, disse-me assim: não, você é diferente. O outro chega aqui e uma organização inglesa todos os meses lhe dá dinheiro. E o gajo nunca tem nada. E é um pedinte. E você chega aqui, ninguém lhe deu nada e já está onde está. Eu disse: muito obrigado pelo elogio. E ele perguntou: mas o que é que você faz de diferente? Eu disse: eu cá tenho que ter fé. E ele disse assim: eu também tenho fé. E eu perguntei: que fé é que você tem? Eu acredito que Deus existe. Olha, grande coisa, grande fé. Isso até o diabo acredita, homem. Fé não é isso. Fé é uma força. Fé é verdadeira. Por isso é que diz aqui: todo que é nascido de Deus vence o mundo. Tem capacidade para vencer o mundo. Mas a vitória vem pela fé. Está a ver? Pela fé. A fé que vence o mundo. Que fé é esta? É uma fé que consiste em nós acreditarmos em Deus à maneira de Deus. Ah, eu acredito que Deus e tal e tal. Ah, Deus me conhece. Deus me compreende. É mesmo conversa de Palermo. Deus te compreende. Deus te conhece. Tu é que vais dizer a Ele como é que é? Não. É o contrário. Ele é que é o Senhor e Ele é que te diz como é que é. Fé não é acreditar no que tu queres. É acreditar naquilo que Ele diz. E acreditar que aquilo que Ele diz é para se fazer. E quando fazemos, funciona. Diga comigo: fé é eu acreditar naquilo que Deus diz e que funciona. É para se fazer e dar resultado. É isso, está a ver? Fé é um estilo de vida. Consiste em fazer várias coisas ao mesmo tempo. É? A minha esposa é holandesa. E, claro, quando eu a conheci, ela não sabia cozinhar. É a holandesa, meu irmão. Aquilo passa-se uma fome que eu lhe vou contar. Olha, ao almoço, eles gostam muito de tomar um copo de leite com uma sandes de queijo ou qualquer coisa. Imagina, um português aguenta uma coisa dessas. E à noite, se se vê um cubinho pequenino de carne, é quando alguém faz anos. De resto é salada para os grilos. Ou sopa. Sopa. Ainda hoje lá em casa, nem sei como é que os meus filhos cresceram. O meu filho até está maior que eu, à custa da sopa, não sei o que é que é. O que é que a minha mulher põe na sopa? Mas um português vai comer sopa. Quer dizer, todos os dias, não é? Bem, o que eu quero dizer é o seguinte. E eles a falarem? Irmão, todos sabemos que no céu só se fala português. Posso ouvir, amém? Falam diferente. A ver? Ou seja, têm usos e costumes diferentes. E Deus não vive à maneira portuguesa, nem holandesa, nem de mais ninguém, mas à maneira dele próprio. E nós é que nos desviamos dele. E temos que nos chegar a ele para aprender a viver à maneira de Deus. É um modo de viver. Não é a maneira portuguesa? De caldo verde, de bacalhau e tudo isso, está a ver? É a maneira de Deus. Significa que eu tenho que acreditar que eu sou o que a Bíblia diz que eu sou, que eu posso, que a Bíblia diz que eu posso, que as coisas funcionam deste jeito que Deus diz que é. E eu devo não só fazer isso, mas eu devo falar o mesmo que Deus fala. E etc. E então, quando eu faço essas coisas todas,
gera-se uma força que não se vê, mas também não, você não vê a eletricidade, nem vê as ondas de telefone, na verdade, que estão a funcionar de um modo que você pode receber chamadas e falar com alguém. Você não vê. E não é? Se fosse aqui uma pessoa que nunca viu um telefone, pensa, aquele gajo é maluco, vai ali com uma coisinha aqui, ou então com um penduricalho no ouvido, e está a falar para o boneco, com o fio aqui assim. Está a ver? Porque ele não sabe que isto existe. Mas fé é uma força que afasta da tua frente problemas, montanhas, obstáculos. E ao mesmo tempo traz para ti as grandes bênçãos que Deus já tem reservado para ti. Fé é baseado também numa verdade que vem na Bíblia, que é: bendito Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, o qual já te abençoou. Não vai abençoar, já te abençoou. E as tuas bênçãos estão guardadas nos armazéns de Deus. É? Nos armários, nos armazéns de Deus. E a tua fé é um braço que vai lá, abre a porta do armazém e tira aquilo que tu precisas e já é teu, já existe. Digam comigo: bendito Deus, Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, o qual já me abençoou com toda a sorte de bênçãos. É? E portanto, quando Deus nos traz este recado, nascemos para vencer, Deus quer impregnar o teu coração e o meu com mais fé. E fé só vem por ouvir e ouvir e ouvir as mesmas verdades. Fé é como comida, também se gasta. Você já almoçou ontem e se calhar hoje também almoçou e amanhã vai tornar a almoçar. E não vais dizer assim: eu já almocei o ano passado e pronto. Está a ver? E há pessoas que, quando não entendem isto, dizem: eu já conheço o versículo bíblico. O versículo bíblico não é para se conhecer, é para se comer. Há versículos bíblicos que eu penso tantas vezes nele, olho tantas vezes, falo tantas vezes, que hoje parece que faz parte de mim. Eu acredito de uma maneira completamente diferente. E essa maneira de eu acreditar, falar, é uma força. Mas se a pessoa não tiver isto, ele tiver outro tipo de espírito, de amargura, sempre a falar mal de tudo, sempre a falar mal de todos, a ver? Eu até posso ser um crente. Há crentes que Deus diz assim: não faças imagens à semelhança do que está no céu, nem na terra, etc. E eles dizem assim: ah, que mal é que tem. Deus diz: eu sou Deus que sara todas as enfermidades. E eles dizem assim: ah, nem sempre. Está a ver? Estão sempre no contra. É um espírito de derrota. Por isso nunca vão ter nada. Está a ver? Acreditar é uma decisão, não é um sentimento. Aí eu não sinto nada. Aí eu fui ao médico e o médico disse que eu tenho. Bem, o doutor Jesus diz o contrário. Pois, mas e tal, eu sinto isso. O que é que sentimento tem a ver? Tem nada. Eu pergunto, quantos de vocês, e nada de mentirosos aqui, é que segunda-feira de manhã, no inverno, frio e com chuva, diz: eu tenho uma forte vontade de acordar cedo e trabalhar. Hã? Algum corajoso? Você. Aquele gajo é o cuco, pronto. Ele tem vontade porque ele é o dono da empresa dele. Mas a pessoa vai trabalhar na mesma. Porquê? Vontade ou não vontade? O que importa é, no final do mês, o patrão cumprir e não ter outras vontades. A ver? Mas, por vezes, com Deus, as pessoas acham que é tudo facilitantes. Que vale tudo, porque Deus me compreende, e outras pataquadas que, sinceramente, já nem tenho pachorra para ouvir isso. Deus é que diz como é que deve ser, e se nós demos atenção àquilo que Ele diz e decidirmos
fazer as coisas à maneira de Deus e pensar à maneira de Deus e falar à maneira de Deus, a tua vida nunca mais será a mesma. Começas numa trajetória de sucesso. A ver? Ora, esta fé tem que ser alimentada, porque ela se gasta, como quando comemos. Gasta-se pelo dia normal, do dia a dia, mas também pelas batalhas que por vezes temos de travar. Não é? Há sempre ataques daqui e daqui e temos que usar de fé. Fé, portanto, também é parecido com dinheiro. A gente recebe um dinheiro ao fim do mês e depois vai gastando. E tem que ser reposto. E fé, como eu dizia, é uma força que vai buscar as bênçãos que Deus já tem. E é um espírito, o espírito de fé. É o oposto do espírito de dúvida. Dúvida é quando a pessoa está sempre a pensar, será que vai dar? Oh, não sei não. Não, porque tal, eu ganho pouco. Não, porque o médico não sei o que mais. Oh, porque as notícias. Ele está sempre com dúvida. E fé é o oposto. É sempre positivo. Não, eu sei que vou vencer porque Deus é comigo. O diabo pode vir por um caminho ou por 10 caminhos, mas eu não vou cair porque o Senhor é comigo todos os dias. Aleluia. O povo de Deus, quer ver? O povo de Deus, quando saiu do Egito, Deus fez sinais e maravilhas absolutamente monstras. Obrigou o faraó, tinha o faco e o queijo na mão, o dono de tudo, e ele escravizava as pessoas. E Deus tirou-lhe força. Hã? Pôs o homem de rastros. O maior, na altura, o maior império de todos. E tirou o povo dessa escravatura. Abriu o Mar Vermelho. Hã? Alimentou o povo, não havia nem sequer um doente. E daí foi, daí vai, daí vai, daí vai. Você sabe que a maior parte deles continuava com o espírito azedo. E quando finalmente chegaram à Terra Prometida, Deus disse, olha, para bem de todos, pega lá nos bispos principais. Os líderes eram 12, vão lá visitar a Terra Prometida, depois digam lá ao povo como é que é. E eles foram. Quando vieram, disseram, epa, aquela terra é muito melhor do que o que julgávamos. Não há terra igual àquela, aquela é uma coisa fenomenal. Assim, é verdade, Deus não disse nem metade da história, aquilo é uma coisa fantástica. Então pronto, podemos ir. Não, não podemos ir. Não podemos ir porquê? Não. A terra está ocupada por gigantes. E nós somos como gafanhotos. Se a gente for para lá, oh, aleluia, vamos ser comidinhos como gafanhoto frito. E levanta-se Josué e Calé e disseram, calé a vossa boca, pá. Se Deus é por nós, quem pode ser contra nós? O que é que estás aí a murmurar contra o Senhor? E, inclusive, Deus ouviu essa conversa. Claro, ficou furioso. Chamou o Moisés e disse, eu vou acabar com isto outra vez, fazer outra vez um dilúvio. E Deus teve que dar um cafezinho, umas amêndoas, ou seja, calma, tem aqui um bolinho, vem de lá do Algarve, uma maravilha. E o Senhor disse, ok, eu não vou fazer isso, mas, certo como eu sou Deus, todo aquele que murmurou, não vai entrar na Terra Prometida. Vai andar aqui no deserto até morrer e vai andar a comer pó e pedra e paus. Nunca vai ter bênçãos nenhumas. E foi o que sucedeu. Você sabe uma coisa? Em 12 tribos, 10 não entraram na Terra Prometida. Andaram às voltas. Comer pó e pedra e paus, nunca tiveram as bênçãos de Deus. E os outros estiveram à espera, e não ficavam velhos, nem perdiam as forças. E quando
uns morreram, eles foram para a terra prometida, conquistaram cidade após cidade após cidade, e você e eu somos dessas tribos em nome de Jesus Cristo. Aleluia! É o espírito de fé, diga-me, espírito de fé. Espírito de fé é isso. É acreditar que aquilo que Deus diz é para valer, funciona. Acreditar no sistema de Deus. Hoje é fácil das pessoas entenderem a minha mensagem. Mas houve alturas que é difícil. Quando eu dizia esta coisa de fé é seguir as coisas à maneira de Deus, muitos irmãos e tudo. Ah, coitado do apóstolo, ele é ingênuo, pronto e tal, ele vive nessa nuvem de Deus, oh, pronto e tal. Eu preciso é de confiar no banco, na minha reforma do governo e daquela fábrica, não sei das quantas. E o que é que lhes aconteceu? Hã? E os outros que foram trabalhar anos e anos como imigrantes e puseram todas as suas poupanças naquele banco que a gente cá sabe e agora até esse dinheiro lhe roubaram. Hã? E o presidente anda ali a cortar fitas armada em... Coitado, nem sabe a figura de parvo que faz. E o povo da França, e o povo de não sei de onde, de Portugal, hein? E o dinheiro foi parar aos cofres, a gente sabe muito bem de quem. Mas porquê é que as pessoas estão assim? Porque eles preferiram confiar no sistema do mundo, nas riquezas deste século, em vez de acreditar em Deus. Ou então dizer, não, eu sou católico, ninguém me vira. Epá, mas já virado estás tu, já viste? Construíste a tua casa na areia. Veio temporal, ficaste em nada. Que tristeza. Então, o que é fé? É construir a casa na rocha. Viver à maneira de Deus. Servir a Deus. Fazer o que Deus diz para se fazer. Posso ouvir amém? Levante o seu braço para o céu e diga, Senhor, eu decidi, vou andar com Deus, servir a Deus e fazer tudo conforme a tua lei. Por isso, eu vou vencer, no nome de Jesus. Amém e amém. Um dia Deus nos deu uma palavra que mudou muito a minha vida na área da fé. E eu tive que aprender muita coisa. Eu não vou dizer sozinho, porque tenho Deus, mas foi com luta. E vocês podem aprender isso rapidinho se estudarem os livros, etc. Eu lembro que na escola tivemos um dos professores espetaculares, chamava-se Kenneth Hagin. O homem viveu 30 anos a pregar o Evangelho, ou mais. E ele viajava muito para obedecer a Deus. Não tinha condições lá muito boas, na altura, não podia, mas foi fiel a Deus. E um dia ele estava a dizer na escola bíblica, olha, aquilo que me demorou 30 anos a aprender, estou-vos a ensinar em 2 anos. Portanto, tomem nota de tudo, prestem atenção, aprendam, para que vocês não demorem tantos anos, como eu. E é o que eu estou a dizer a vocês. Há frases que eu digo, que têm um impacto muito grande na tua vida, se tu deres esta atenção, que eu sei que vais dar. E uma dessas frases é esta. A fé... tem um interruptor. A fé tem um interruptor. Como de eletricidade. Ainda há bocadinho eu cheguei ao meu escritório, já estava um pouco escuro, e eu fui ao interruptor da luz, carreguei no botão, tchum, acendeu a luz. Saiu as trevas e veio a luz. É o interruptor. Diga-me o interruptor da luz. Mas existe também, não é? Uma alegoria, o interruptor da fé, que é um botão que nós carregamos, que faz com que a fé funcione assim. Tchum. E que interruptor é esse?
agir na palavra de Deus. Agir na palavra de Deus. Por exemplo, tu estás na igreja, ou em casa, estás a comer num restaurante, ou até a ver a televisão, e de repente vem a ti um versículo que diz, tens de perdoar. Quem é que estará a falar? Não é o diabo, é Deus. Então o que é o interruptor da fé? É perdoar. Agir, agir, fazer, a fazer. Quanto mais depressa tu fizeres, mais depressa a luz se acende e a bênção vem. Quem está a entender, diga amém. Um dia Jesus transformou a água em vinho. Como é que foi? Foi assim. Estavam numa festa e Deus é o Deus de festa. E faltou o vinho. E na altura isso era uma vergonha. Então a mãe, a Maria, disse, ai Jesus, faltou o vinho. Não queres fazer uma oração? E primeiro Jesus disse, não chegou o meu tempo. Mas depois, Jesus deve ter tido compaixão, deve ter pensado assim, olha, este casalinho, para sempre, vai pensar logo no dia tão importante do nosso casamento, a coisa correu mal. A ver? E Jesus diz, bem, eu vou abençoá-los. E uma coisa que Deus me disse foi assim, tu já reparaste que ninguém morre se não tiver vinho, até vive mais. E por isso, porque é que eu dei o vinho naquela festa? Para alegar o coração deste novo casal, daqueles noivos. E é isso que Deus gosta de fazer. Há muita coisa que Deus quer fazer, não é porque você precisa, é porque Deus é seu amigo. Só isso. Não é isso que você faz também aos seus amigos e aos seus filhos. Então, a coisa que você dá a eles, ele não precisa daquilo para nada. Mas você tem gosto em dar porque ama essa pessoa. É assim ou não é? E é isso que Deus quer fazer connosco também. Aleluia. Então, Deus disse para ele próprio assim, Jesus deve ter pensado assim, bem, eu vou abençoar esta gente. Se fosse um irmão normal a pensar assim, bem, Jesus vai me dar vinho, então das duas uma, ou Jesus vai comprar vinho, ou Jesus vai dar dinheiro para eu comprar vinho, ou Jesus vai dizer ao meu vizinho que é dono dos vinhos todos para pôr aqui o vinho. E é por isso que vem aquelas orações, ó Deus, eu preciso de vinho, ó Deus, preciso de dinheiro, ó Deus, preciso de carro, e por isso dá-me dinheiro para comprar o carro, dá-me dinheiro para comprar o vinho, fala não sei a quem para me dar o dinheiro para o vinho, para o carro, para a casa, etc. Está a ver? É uma tendência humana. Dizemos a Deus como é que Ele vai resolver as coisas. Mas Deus não obedece a ninguém. Então, como é que Ele fez? Pense bem. Como é que Ele trouxe vinho para aquela festa? Sabes como foi? Foi assim. Chamou os empregados e disse, olha, tragam-me aqui uns vasos, umas talhas, vasos grandes. Sim, senhora. Trouxeram os vasos. Ok. Agora, enche os vasos com água. Com água? Sim, senhora, com água. Encheram com água. Depois disse, agora chama o mestre sala para vir provar o vinho. Provar o vinho? Mas eu é que sei, eu pus água. Quem te mandou falar, mãe? Cala a boca, Ambrósio. Está a ver? E o mestre sala foi lá, provou e disse, epá, este vinho é espetacular. Estou muito admirado. Sempre nas festas põe o melhor vinho primeiro, enquanto a pessoa está bem. Quando a pessoa já está bêbada, põe um vinho ao martelo, porque a pessoa já nem sabe o que é que está a beber. E agora pense bem nisto. O que é que Jesus fez para que houvesse vinho? Ele não foi buscar vinho. Ele não foi dar dinheiro para comprar vinho. Ele obrigou alguém a fazer uma coisa. A pegar numa coisa que é
insignificante, não tem muito valor, e ele pega naquilo e transforma aquilo numa coisa com valor. Quando você dá uma oferta a Deus, para Deus isso é insignificante, aquilo não vale muito. E mesmo para si, você dá, enfim, com fé, etc. Mas Deus pega nisso e transforma isso numa coisa com valor. Aleluia. De outra vez, Jesus estava a pregar, já era tarde, e os discípulos disseram: Mestre, está-se a fazer noite, aqui não há lugar onde comer, nem dormir, porque é que não despedes as pessoas para que vão? E Jesus disse assim: olha, deem vocês de comer a toda esta gente. Só homens eram 5 mil, por isso os historiadores dizem que mulheres e crianças no mínimo eram 15 mil. Dai vocês de comer. Mas como é que vamos fazer? Olha, o que é que vocês têm aí? Bem, ali um miúdo tem 5 pães e 2 peixes. Está bem, traz cá isso. Pegou nos 5 pães e 2 peixes. Abençoou. Ou seja, falou bem. E começou a cortar ao meio e a dar aos discípulos para dar ao povo. Por mais que ele cortasse o pão e o peixe, ele não parava de crescer, não desaparecia. E diz a história, e não foi só uma vez que isto aconteceu, foram muitas, que aquela multidão comeu quanto quis e sobrou 12 cestos cheios. A sobra é maior que o pão e o peixe inicial. Porquê? Porque é assim que Deus opera. Eu estou a querer dizer uma coisa aqui importante que eu aprendi no início da nossa igreja. Que é assim: eu não sabia o que sei hoje. Então, na altura não havia esta revelação da palavra de Deus, da lei de semear para colher finanças. E mesmo hoje em muitas igrejas no mundo, não sei quantas é que acreditam nisto. Na altura ninguém tinha falado disso, não, eu nunca tinha ouvido falar disso. Então, eu vim para Portugal e claro, precisava de dinheiro para alugar a renda da igreja. Precisava de dinheiro para comprar equipamento de som e cadeiras, e nunca mais acaba. Cada vez que eu precisava de dinheiro, eu fazia o que a maior parte das pessoas fazia. Orava, chorava, dizia: oh Deus, vai ali, faz... Está a ver? É por isso que eu sei o que é que não se deve fazer, porque eu também já fiz o que não se deve fazer. E não tinha resultados. E Deus deve ter achado piada a mim, e disse: eu vou ajudar este homem, senão nunca mais saímos daqui. E aconteceu que, sem eu notar, cada vez que eu pedia dinheiro a Deus, Ele mandava-me dar dinheiro a outros. E ao princípio, eu já contei isso várias vezes, eu julgava que era o diabo. Uma vez eu precisava mesmo de muito dinheiro, para a altura era muito dinheiro, e eu não tinha, eu bem orava, bem chorava e tudo. E então na minha comunhão com Deus, vinha uma voz e dizia assim: peguem todo o dinheiro da igreja e vá dar àquele homem de Deus. E eu, sinceramente, julgava o diabo. E fiquei muito admirado. Como é que o diabo conseguiu entrar no meu quarto quando eu estou a sós com Deus? Está mesmo mal, eu não sei. Qualquer coisa não está bem comigo. No dia seguinte, a mesma coisa. Fui fora, até que Deus, um dia, disse... Eu não, uma voz aqui falou aqui dentro de mim, disse: eu não sou o diabo. Eu sou Lucas 6.38. Eu não conhecia o Lucas 6.38 como eu prego há tantos anos. Eu não sabia o que é que Lucas 6.38 dizia. Eu fui: dá e seres a dado. E a voz disse: tens que semear primeiro para colher depois. E eu ainda refilei com Deus: não, ó Deus, eu não posso dar porque eu sou pastor. Eu só posso receber. Está a ver? Eu também era parvo, já viu? Mas já me arrependi. Mas... é isso que eu estou aqui a ensinar.
A lei de Deus é sempre a mesma nesta matéria. Quando você quer alguma coisa, primeiro, isso já existe. Segundo, como é que vai buscar isso que já existe? Semeando para colher. Não há outro jeito. Você quer uma casa nova, semeie extra para a casa. Você é um empresário, quer um negócio, não sei das quantas, semeie para esse negócio. Você quer aumentar o seu padrão de vida, aumente os seus dízimos e ofertas. Você quer milagres financeiros da sua vida, não olhe para o seu bolso, olhe para Jesus. Não tenha medo de semear, porque Ele está do lado de lá e vai cumprir. Olha aqui, outra frase que eu quero deixar convosco. Não confies no dinheiro, mas confia em Deus. Porque às vezes as pessoas ficam assim renitentes. Não, porque pode fazer falta e fica a olhar para o dinheiro. E sem querer, o crente está a confiar no dinheiro. Eu vou-lhe contar um testemunho meu, que é um testemunho, pois virou um testemunho. A certa altura, eu já era crente, e estava na escola bíblica, e fui enganado, porque eu para ir para a escola tive que arranjar um negócio por conta própria, não percebia nada de negócio, irmão, fui enganado logo. Então, eu vivia preocupado, não sabia o que sei hoje, sempre a pensar como é que eu vou pagar as contas, e orava, e essas coisas, orava em línguas, nunca orei tanto em línguas. É verdade. E estava sempre a olhar para as contas. Está a ver? Fazia as contas todas. Eu hoje também faço contas, mas a certa altura eu tive que viajar muito, esqueci-me de fazer contas. E passou-se quase 2 semanas e eu disse, ia cagando a bronca. 2 semanas que eu não olho para as contas, não oro, não faço nada. E este mês estou tramado. Até fui olhar assim de esguelha. Fui lá buscar o saldo ao banco e orava, abrir o envelope. Coxa, era bacassara. Quando eu olho para o saldo, não só estava positivo, estava maior, que eu nunca tinha visto tanto dinheiro. Enganaram-se na conta, não é minha. Eu, homem de grande fé. E não é que era mesmo o meu dinheiro. E eu fiquei, como é possível? Eu, com tantos meses de preocupação e orar em línguas e tudo isso, e era res vés campedorico, era mesmo ali a... Nunca sobrava nada. E agora? Esqueci-me de me preocupar, esqueci-me de orar e orar em línguas e pedir dinheiro a Deus. E tinha mais dinheiro como nunca tinha tido. Eu não estava a perceber. Então fui pedir ajuda a Deus. Porquê é que isto me aconteceu? Deus disse assim, porque antes a tua preocupação é o posto de fé. Todo esse pensamento, fazer contas, olhar para o dinheiro, orar em cima disso, isso é o posto de fé. Esqueceste de te preocupar. E a fé, mesmo pequena, funcionou. Então, eu comecei a aprender uma lição. Não quer dizer que eu, a partir daí, tivesse sempre feito tudo certo. Mas, foi uma lição que nunca mais esqueci. E a lição é esta. Não confies no dinheiro, mas confie em Deus. E, a partir daí, mesmo ao longo dos anos, estou-me a lembrar, no início, depois já tinha igreja aqui, já sabia mais umas coisas,
E às vezes, uma das pessoas que faz as contas, vai ao banco, faz pagamentos, estava preocupada. Oh, este mês, esta semana, disse, não te preocupes, o senhor não quer olhar para a conta? Eu não quero olhar. Eu vou antes olhar para Jesus. Louvava a Deus, Senhor, tu és o Deus sobre todas as minhas cidades. Senhor, tu és o Deus sobre todas as minhas cidades, de acordo com as tuas riquezas, não é de acordo com mais ninguém, ponto final. E tu nunca dormes, por isso eu posso dormir à vontade, não é preciso duas pessoas estar da atalaia, uma chega. E já cheguei aqui. Para dizer o quê? Fé é mesmo quando as emoções dizem que tu deves preocupar, recusa-te a preocupar. Aleluia. Fé. Uma vez, só mais um exemplo de fé. Uma vez, a igreja já tinha algum tamanhozinho e nós fomos muito atacados. Havia pessoas do governo, pois mais tarde deviam saber quem era, queriam mesmo acabar connosco. E eu não sabia o que fazer. Então, eu pus-me a orar em línguas e fazer essa juradeira, que hoje não faço, mas na altura não sabia. E por isso você não precisa fazer o mesmo que eu, pode aprender logo direto. E eu tinha pensado, vou orar toda a noite, o assunto é muito grave. E Deus veio a mim e disse, olha que rica figura estás a fazer. Andas a ensinar de fé ao teu povo e estás para ir preocupado. Já te ensinei sobre isso. Já me tinha ensinado, olha para Jesus e não para os problemas. E eu disse, amém. Então, entreguei tudo aos pés de Jesus e fui para a cama. Com fé. Chego à cama e vem-me outro pensamento. Que rico pregador que tu és. Num problema tão grande, estás na cama. Nem sequer vais orar. Sai da cama preocupado, porque não estava preocupado. É verdade, é. Oh, Deus, perdoa lá. Eu não estava mesmo a ver a coisa. Eu não posso estar deitado. Isto é mesmo um assunto sério. Passado um bocado, Deus dizia, afinal, já não acreditas outra vez que o problema está resolvido. Aquela voz não era a minha, era a voz do diabo. Quem é que está a entender? Dúvida nunca vem de Deus. Dúvida é um espírito do diabo. Está a dizer, será que vais ser curado? Será que vais ter dinheiro? Será que eu te vou abençoar? Meu irmão, essa voz é satânica. A voz de Deus é, tu vais ser curado. Tu és um abençoado. Tu estás por cima e não por baixo. Aleluia! Como é que o espírito de dúvida E os sentimentos podem sair enchendo o coração com a palavra de Deus, ouvindo e fazendo. Principalmente fazendo. Fazendo, agindo, o interruptor da fé. Como é que Naamã foi curado? Chegou lá, tinha tudo planeado. Eu vou lá, sou um grande homem, general e tal, vamos pôr tapete vermelho, Sua Excelência. E o homem de Deus põe a mão e Deus tem que me curar logo que eu tenho mais a fazer. Ah, o profeta nem saiu de casa. Mandou um empregado e disse, olha, vai tomar banho 7 vezes. O quê? Mas que é isto? Que igreja é esta? Então, mas que é? Não há respeito pelo general? E alguém disse, oh, meu general, aqui quem manda é Jesus. Quem manda é Deus. E o homem, general, tem que fazer tudo a rigor. Não foi curado à primeira, não foi curado, mas à 7ª vez foi ao rio. Cumpriu-se a palavra de Deus que nunca falha. Posso ouvir um aleluia? É o interruptor da fé. Ele teve que fazer o que Deus manda. Então aconteceu o milagre da vida dele. Levante o seu braço para o Senhor e diga, glória a Deus. Eu tenho a fé que vence o mundo. E o Espírito Santo de Deus está a incutir maior fé. Mais quantidade de fé que vence o mundo. E hoje mesmo vou ligar o interruptor da fé, vou semear olhando para Deus e não confiando no dinheiro, confiando antes
no poder de Deus. Por isso, eu vou vencer e vencer grande. Amém. E amém. Aleluia. Vamos semear agora com fé. Vamos semear o nosso melhor. Vamos semear esticando a nossa fé com coragem para ligar o nosso interruptor. Posso ouvir amém? Amém. Espírito, vai, vai. Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus. Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus. Espírito, de fé. Por isso nós vamos vencer. Espírito, Espírito Santo de Deus. Espírito, derrama a unção. Santo de Deus, vem controlar todo meu ser. Quer chamar aqui os bispos da primeira fila, são os primeiros a semear, e logo a seguir vêm todos os pastores e pregadores ao altar. Quando estiver preparado, pode vir cantando, semeando com fé, ligando o interruptor da fé. É hora de agir. Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus. Espírito, derrama a tua unção sobre nós. E agora todo o povo de Deus pode vir semear. Venha rápido, que a unção está aqui. A unção de vencer a área financeira. Nos pedaços julga a unção, nos fortalece a unção, a virtude e o poder do Espírito Santo. É unção, o poder de Deus na tua vida. É Ele que multiplica a tua semente. A virtude, o poder do Espírito Santo. É unção, é unção. Que despedaça, enxuga, é unção. Que nos fortalece, é unção. A virtude, o poder do Espírito Santo. Sim, é a unção. Que despedaça, enxuga, é unção. Que nos fortalece, é unção. Santo, Ele está aqui. Nos fortalece a unção, a virtude e o poder do Espírito Santo. Espírito, Espírito, Espírito Santo. Oh, Espírito, Espírito. Espírito,
aqui no nosso meio. O Espírito do Senhor é conosco. Oh, é Ele que nos capacita para que prosperemos. Espírito.
clamamos pela tua presença, Senhor. Enche-me, enche-me da tua presença, do teu Espírito. Estenda o seu braço para o céu. Espírito, oh Senhor, é um pedido, não é mais um cântico. Enche-me, Senhor. Enche o teu servo, enche todos nós da tua presença, da tua sabedoria. Espírito Santo, mais uma vez, enche o nosso coração, a nossa alma. Vou pedir aos bispos que se virem para mim. Toda a igreja estende o seu braço sobre essas ofertas. Você que está a semear também na igreja online, Deus também está contigo. Esta lei é para ti também, meu amado. Senhor, enquanto estamos neste espírito de adoração e de fé, estamos a semear o nosso melhor com alegria, Senhor, e com fé no teu sistema, na tua palavra, que não falha. E por isso nós nos alegramos, porque sabemos que ao esticarmos a fé, vamos realmente entrar numa onda nova. A fé que vence o mundo. Vamos vencer como nunca. Amém e amém. Espírito, Espírito, Espírito Santo do Rei. Espírito, Espírito, Espírito Santo do Rei. Espírito. Passo para o céu e diga: sei que sei que Deus me ouviu, porque Deus sempre nos ouve. E por isso, Senhor Jesus, eu te louvo com fé, mesmo antes de ver o resultado, antes de ver a colheita, eu sei que ela já vem a caminho. Por isso te aplaudimos, aplaudo o Senhor. Nós acreditamos, nós acreditamos, nós sabemos. Nós sabemos. Aleluia. E agora eu quero convidar vocês todos a fechar os olhos e a pensar neste Jesus. Este Jesus é Deus. Ele criou os céus e a terra, o infinito. Quando viu que nós estávamos perdidos, escravos de Satanás, se encheu de compaixão e se fez homem, humilhando-se, ser homem. E foi àquela cruz para cravar os nossos problemas, pecados, defeitos, doenças, e fazer uma substituição, indo ao inferno por mim e por ti, para que a gente não precise pagar esse preço dessa sentença. E por isso, nesta noite, se tu ainda não entregaste o teu coração a Jesus, abre o teu coração hoje. Dentro de instantes, quando cantarmos este próximo hino, sai do teu lugar, vem aqui ao altar de Deus, ao pé de mim e dos bispos, para eu orar contigo, começares uma vida nova. É também para aquela pessoa, quem sabe, é crente, mas andou para aí desviado, e hoje está arrependido e diz: não, eu tenho que voltar
aos caminhos de Deus, eu quero vir ao altar, pedir perdão e uma segunda chance. Quem sabe você veio com um irmão da igreja, com um amigo, venham os dois aqui. Este é o momento mais importante. Eu lembro-me, como posso esquecer, entreguei a vida a Jesus, dia 19 de novembro. É o dia mais importante da minha vida, o dia que eu entreguei a vida a Jesus e tudo começou de novo. E por isso isto é para si. Agora que vamos cantar este hino, comece assim do seu lugar vir aqui ter comigo, no nome de Jesus. Tu que me estás a ouvir, põe os olhos em Jesus e convida-o a entrar. Vem receber da sua mão tudo o que Ele já fez por ti, só precisas aceitar. Jesus jamais te rejeitará, Ele estende a sua mão. Eis que Ele está pronto para entrar, toda a vida vais andar com Ele no coração. O caminho para o reino do amor é Jesus o Salvador. É Jesus, é o Senhor. É Jesus, oh vem, vem a salvação. Vem a Jesus. É Jesus, é o Senhor, é Jesus. Vai a salvação. Abra o teu coração para Jesus esta noite. Vai a Jesus. Jesus bate à porta do teu coração. Deixará. Jesus jamais te rejeitará, Ele estende a sua mão. Eis que Ele está pronto para entrar, toda a vida vais andar, ou é vivo o coração. O caminho para o reino do amor é Jesus o Salvador. Jesus é o Senhor, é Jesus. Vamos, aleluia. Em respeito a Deus, vamos baixar nossas cabeças. Ele está aqui. E fechar os olhos para concentrar e pensar naquele Jesus pendurado na cruz. Um lugar de vergonha, um lugar de sacrifício tremendo. Tomar o meu lugar e o teu. E vamos todos orar assim, ó Deus, eu acredito que Jesus é o Senhor
é o Salvador. Eu acredito que Jesus morreu na cruz do Calvário, derramou o seu sangue para pagar os meus pecados e para me salvar. Ó Deus, eu admito, também falhei. Perdoa-me, Senhor. E agora, Jesus, eu abro o meu coração, eu te recebo como meu Senhor e meu Salvador. Amém. Ajuda-me, Senhor. Guia a minha vida. Ensina-me os teus caminhos. Amém. E amém. Aleluia. Eu vou pedir aos bispos que imponham as mãos sobre todas essas pessoas e toda a igreja estende os seus braços sobre eles, oramos por estas pessoas. Ó Deus, todas essas pessoas são importantes e preciosas para Ti, Senhor. Todas elas têm situações que só Tu podes valer. Mas nós temos fé, sabemos em quem confiamos. Sabemos que tudo vai mudar, Senhor, na vida deles. Agora que eles entregaram a vida a Jesus, sabemos que a vida deles nunca mais será a mesma. E agora eu também oro e digo ao diabo, dobra o teu joelho na vida dessas pessoas. Eu quebro o poder de toda a bruxaria e feitiçaria. Eu rasgo todo o pacto satânico que tiver a operação na vida dessas pessoas. E as liberto em nome de Jesus. E aplico o sangue da cruz sobre eles. E declaro que a partir de hoje, também eles vão vencer. Em nome de Jesus. Amém. E amém. Agora podem todos chegar de pé e olharem para mim. Eu era engenheiro civil, calculava pontes e estruturas especiais na África do Sul. E pela graça de Deus, a nota de maior de 200 randos, a maior que lá está, tem uma ponte que fui eu calculei, veja só. Mas um dia Deus se encontrou comigo e me mudou. E comecei a ler a Bíblia e, como eu tinha o defeito de ser engenheiro, pensava que era tudo lógico e, portanto, tinha que ser só aleluias, eu, ao ler a Bíblia, vi que, afinal, a Bíblia não é aleluias, é um manual. Tem muitas histórias bonitas. Também conta os problemas que as pessoas tiveram, mas diz como é que funciona. E por isso, eu comecei a ver que a Bíblia, afinal, é um manual que nos ensina como é que devemos pensar, fazer as coisas e que funciona. Então, o meu grande conselho, primeiro, é ler a Bíblia. É? É o manual do fabricante. E segundo, está a ver? Olha, até no casamento, o que é que nós sabemos de casamento? Bate aqui o coração, ai, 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 casamos. Mas quem é que sabe o que é suposto acontecer? Ninguém sabe. E aqui está tudo a dizer. E assim é em relação à saúde, família, filhos, dinheiro, tudo. Segundo conselho que eu quero dar é, a partir de hoje, anda com Deus. Temos igrejas, é? Seguramente ao pé de ti. Vai à igreja para servir a Deus. Não é para servir homens, não. É servir a Deus. Aprende as coisas que Deus ensina e faz o melhor que tu sabes e vais ver como Deus é teu amigo e a tua vida nunca mais será a mesma. Vai mudar para melhor, de certeza absoluta. Amém? E agora... temos aqui uma senhora, chega aqui, irmã, ali. Tem uma, eu ia dizer uma bandeirinha de Benfica, mas não é, é o Sangue de Jesus. Eu ia dizer, mas não disse. Aquela irmã tem uma bandeirinha e vai-vos levar ali abaixo de uma salazinha, num instante, para vos dizer mais qualquer coisa,
do que é que nós devemos fazer quando entregamos a vida a Jesus. Mas ouça isto. O seu melhor amigo pode acreditar que é mesmo Deus. Ele nunca te deixará. E que não sejamos como aquelas pessoas que só se lembram de Deus quando estão em aflição, como o dentista, né? Só se lembra do dentista quando está dentro. Mas se é amigo de Deus. Se é amigo de Deus e tu tens o melhor amigo da tua vida. E vais ser feliz. E vais ter sucesso. Está bem? Amém? Então vamos lá todos com ele. Aleluia. Outra vez o Curiacos, fica um bocado, espera. Amados, hoje também foi um dia muito bonito. Hoje foi o dia em que Deus nos deu um grande recado. Atentarmos aos nossos jovens, encorajando, dando-lhes força, criando espaço para eles e acreditando que eles também têm chamada de Deus e acreditando que eles podem não saber nada, mas o que é que você sabe? Eu falo por mim, o que é que eu sabia? Só sabia que Jesus era o Senhor e o Salvador e fui andando. E assim os nossos jovens também vão andando com Deus e se transformam em grandes homens de Deus e mulheres de Deus. E hoje vimos também, não só os nossos missionários, que são cento e muitos, mas daqui a um ano vamos ver, quem sabe, 300 no nome de Jesus Cristo. E vimos muitos jovens entusiasmados, e não só entusiasmados, mas com o coração mesmo ali em Jesus. E eles não se vão apartar por maus caminhos, mas vão sempre ser um bom exemplo para Deus e para nós e para a Igreja, no nome de Jesus Cristo. Hoje eu vivo esse grande recado, é um recado de Deus. Por um lado, temos uma missão de cuidar desses jovens, levantá-los, mandá-los para a frente, mas também de recebermos um aumento de espírito de fé para vencermos, e nós vamos vencer mesmo a sério, como nunca. Aleluia. Amanhã a nossa festa continua. Se alguém precisar de oração, pode vir aqui ter com os nossos bispos. Para os outros todos, glória a Deus. Até amanhã, povo de Deus. Beijo, palma.
deixa ele entrar e faz esta oração. Eu creio que Jesus, eu creio que Jesus morreu em meu lugar, morreu em meu lugar. Seu sangue derramou, seu sangue derramou para me salvar, para me salvar. Reunião desta convenção de fé, onde o tema principal no início desta reunião foi acerca dos jovens. Esta convenção, essa reunião deu abertura com o time Curiacos e todos os missionários que abrilhantaram aqui a festa. Segundo o apóstolo, chamou ao altar todos os jovens para então se celebrarem aqui com a banda, com o grupo de louvor. Em seguida, continuou a festa com grande louvor e todos os jovens foram ricamente aqui na alegria do Senhor, abençoados nesta convenção de fé. Em seguida, o nosso apóstolo deu uma palavra acerca da fé como um interruptor para ganhar as bênçãos de Deus nesta convenção de fé. Então, você que está nos assistindo através da igreja online, não perca. Amanhã começamos logo cedo, às 10h30, com a oração de manhã com um PDC muito especial. E em seguida, durante a tarde, às 15h, temos o seminário e também às 16h30 mais um seminário. Então você que está do outro lado, não falte. Amanhã esta grande festa continua. Então um grande abraço a todos. Tchau, tchau e até amanhã.